Olá, quarto ano, bem-vindos a mais uma aula, espero que todos sejam bem. Bom, correção então da 107. Quem não pegou o livro, dá o pause no vídeo, tá bom? Bom, tinha feito com vocês a primeira pergunta. Bom, essa aqui é laranja, né? Então vamos lá. Yes, they make rock carvings. Então pergunta, usando o auxiliar, né? Do they make rock carvings. Aqui tem que ter o do, tá? Lá em cima não precisou porque tem o verbo to be. Tá bom? Aí. Não tá um pouquinho. Aí. O azul. Yes, they hunt with. Olha lá. Eles caçam com arco e flecha. Então, do they hunt? Do they hunt with bows and arrows? Yes, they hunt with bows and arrows. Tá aí, outra pergunta. Agora é o rosa, né? Yes, they play the drums. Do they play the drums? Tá aí. Corrigir para vocês, tá bom? Pode dar o pausa, corrigir. Quem não fez, pode copiar aí. E o homework? Vamos lá. Esse aqui deixa para vocês mandarem para mim, tá? Ok? Colocar o nome aqui, né? O que eles estão fazendo, tal. Tá. Deixa para vocês aqui. E aqui, ó, esse aqui é importante também. É uma autoavaliação, né? Um self-assessment. Opa, é um autoavaliação, tá? Então é, não tem certo ou errado, né? Tem o um certo para você. I understand that you can teach me. Você faz um check na onde é verdadeiro para você. Eu entendo e consigo estar meu amigo. Ah, eu aprendi bem essa unidade, consigo até ensinar um amigo. Sim. Eu entendo e consigo fazer sozinho. Ok. Eu preciso de ajuda do meu professor. Tá, tudo bem. Eu não entendo. Aí faz um check aqui. Ah, não entendi nada, não aprendi nada. É o de baixo. Eu preciso de ajuda do meu professor. Aqui. Eu entendo e consigo fazer sozinho. Tá? Então, faz um check na onde for verdade para você. Tá bom? Eu sou bom em leitura? Faz um check. Sou bom em escrever? Sou também. Sou bom no, na audição, na compreensão oral, do listening? Sim. Sou bom para falar? Não. Então não marca. Ah, sou bom em tudo. Ah, sou bom em quase tudo, menos no listening. Ah, eu sou bom no reading e no speaking. Tá? Marca no que você acha que você é bom, tá? Também é pessoal. This is what I learned. Aqui é o que eu aprendi na unidade 5 e na unidade 6. O que você aprendeu na unidade 6? Põe umas palavrinhas aqui, ó. E na unidade 5 também. Umas palavras. Ah, esse aqui é onde eu fiquei agarrado, né? Eu não aprendi muita coisa. Eu tô com dúvida ainda, né? I'm stuck with. Isso é onde eu estou parado, né? Tô travado. Não sei. Pode colocar no dado 5, dado 6. Aí você faz uma revisão lá, tá? Isso aqui eu faço com você na próxima aula, tá? Quer ajuda do CD? Eu faço com você na próxima aula. Certo? Aqui, né? A unidade, então. Na próxima aula, tá bom? Por hoje, então, vamos recapitular aqui. Fazer a página 108, autoavaliação e a correção aqui 7. Só isso. Tá bom? Obrigado e até a próxima.